Medo do fracasso. Esse daí pega, pô, 9 em cada 10 pessoas que estão paralisadas aí, com medo de seguir em frente numa jornada de autoconhecimento, libertação aí para tocar um projeto pessoal. O que que acontece? Você vai fracassar. Ponto. Não tem como não fracassar. A única forma de você não fracassar é você não tentar, é você não viver, é você não se expor no mundo. É viver numa bolha de ilusão. Isso daí não é viver, isso daí é se esconder. Então, aceite, abrace o fracasso, não como algo ruim, mas apenas como uma etapa fundamental na sua jornada de crescimento. É meio clichê isso, é meio óbvio? É, mas porra, é porque é. É uma parada que, se você ressignifica o fracasso para entender que ele é uma oportunidade de você crescer, porque é quando a gente erra, é quando a gente tropeça, é quando a gente dá de cara no chão, que a gente tem mais aprendizado. Pensa aí um pouquinho na sua história. Pensa nos momentos onde você, pô, teve fracasso, né? Se você, nesses momentos, olhou para trás e tentou entender por que que você fracassou, sem dúvida nenhuma foram os momentos que você mais aprendeu. O problema é que muitas vezes as pessoas evitam tanto o fracasso que acabam não vivendo o que precisa viver para crescer na vida, acabam estagnando porque não querem arriscar de jeito nenhum. E quando tem o fracasso, elas dão voz para um sabotadorzinho interno de merda que vai falando: tá vendo? Eu te disse, fracassou, não é para fazer mais isso. E aí muitas pessoas se encolhem, travam, traumatizam e aí não querem se expor nunca mais. Mas um caminho mais sábio é você, primeiro, reprogramar essa chavezinha mental aí para mostrar que fracasso é igual oportunidade de crescimento, que é igual etapa fundamental a jornada de qualquer pessoa ou empreendedor. E uma vez que você reprograma isso, você aproveite cada não, cada erro como realmente o momento de aprendizado. E aí você para, faz uma retrospectiva, olha para trás e fala: cara, por que que isso não deu certo? O que que eu poderia ter feito diferente? O que que eu vou me comprometer em fazer de forma diferente da próxima vez? E esse ciclo de retrospectiva e de forma de pensar e analisar o que aconteceu na sua vida, aconteceu no trabalho, aconteceu naquela apresentação que deu errado, aconteceu naquele lançamento que você se fudeu, aconteceu naquela tentativa de venda que você não conseguiu vender nada, isso tudo vai te dando mais insumos, insights para você, da próxima vez, voltar e fazer melhor. Que se você analisar as pessoas de sucesso, né, e aí olhando para livros como Garra, né, que é uma pesquisadora que estudou, né, centenas de pessoas de sucesso nas mais diversas áreas. Você olha para livros como Ferramentas de Titãs, do Tim Ferriss, que também analisou esportistas, empreendedores, artistas, milionários, né? Todos eles têm algo comum, que é a questão da garra, da resiliência, persistência, porque ninguém parou no primeiro erro, no primeiro fracasso. Todo mundo continuou. Foram as pessoas que continuaram, mesmo diante das dificuldades, mesmo diante dos perrengues, mesmo diante do medo, é com coragem, porque, como eu já falei em vários vídeos, coragem é o ato de enfrentar os medos, é seguir em frente mesmo diante dos medos, não é a questão de não ter medo. O medo, ele é fundamental para nos salvar, né, e para nos ajudar a sobreviver como seres humanos aqui. Uma pessoa sem medo é uma pessoa louca. Você não tem que pensar em não ter medo, você tem que pensar em superar os medos e entender as chaves de observação, de auto-observação, para você conseguir, quando o medo aparecer, interpretá-lo, ler o contexto de uma maneira mais realista e menos emocional, porque muitos desses medos são ilusórios e emocionais, e aí seguir em frente. E o fracasso tem uma pitada emocional muito forte, de você achar que vai continuar fracassando. E deixa eu te contar esse segredinho bonitinho, né? Você vai continuar fracassando caso você se comprometa de verdade com o seu sucesso. É a única forma de chegar lá, tá? Tem a belíssima frase de Nietzsche, né, que diz que não te mata te torna mais forte, e do chão ninguém passa. Você conecta muito com histórias de fracasso, de perrengue, de dificuldades, porque todos nós sentimos, então é normal a gente conectar com isso. Então, os seus fracassos podem se tornar os seus maiores assets, seus ativos valiosos, dependendo do projeto que você tiver, histórias que você vai contar
relatos que você vai ser legítimo de falar e falar, oh, eu já vivi o que você viveu. Então quando eu falo pra você aqui desses medos, é porque eu tive todos eles. Por que eu falo de maneira tão natural, sem ter no script aqui? Porque eu sei exatamente o que você está sentindo, eu já senti. Quando eu tive meu primeiro fracasso, quando eu saí da L'Oréal, né, que eu trabalhei 10 anos lá, como executivo, porra, eu olhei pra trás e falei, fudeu, por que que eu fiz isso, cara? Eu tava arrependido ali, o arrependimento durou 5 minutos, que eu fiquei em posição fetal, foi insuportável, foi uma primeira exposição ao público, um treinamento, uma conferência que a gente organizou online e tal, deu tudo errado, deu errado mesmo, assim, de, pô, quem ia fazer a conferência derramou água no computador, eu tive que entrar no lugar dela, todo desgrenhado, não tava previsto e porra, tecnicamente, tecnologicamente, a conferência deu toda errada, mais de 500 pessoas online, eu falei, fodeu, eu tinha convidado todo mundo das minhas redes de contato, profissionais e... Só que aquele fracasso ali me ensinou uma grande lição, de que, porra, agora eu tava empreendendo, agora eu tava no campo de batalha. Ali eu me senti vivo e vivendo tudo que eu tinha lido até então, nos livros sobre startups, empreendedorismo, mentalidade, mindset, empreendedor, caralho, é quatro. Então são os fracassos que vão te alimentar a alma, alimentar a sua carreira. E se você aprender a ficar confortável com o desconforto dos fracassos, você tá assinando o cheque do seu sucesso. Aí é certo. A felicidade é isso, é resolver problemas, mas você resolver os bons problemas e escolher cada vez melhor os seus problemas. Então, a mensagem é essa. Ressignifique os seus fracassos. Beleza? Fracassos são oportunidades, são momentos que você vai poder crescer, se tornar uma pessoa melhor e são etapa fundamental na jornada. Beleza? Então, manda esse vídeo aí para uma galera que, porra, sofre muito com esse medo, ou já travou depois de um primeiro fracasso. Isso, sem dúvida, vai plantar uma sementinha para eles questionarem essa crença. E curtindo, dá o seu like, deixa seu comentário aí embaixo. E se você precisar de ajuda para se libertar da CLT, demitir seu chefe com mais segurança e desenhar um estilo de vida, muito mais liberdade, sentido, um estilo de vida que eu chamo pés descalços, conta comigo, tem um monte de formato aí na descrição que vai te ajudar, beleza? Tamo junto! É.